Chegou em casa, era da refeição. Agora, já estamos com fome. Como a gente falou, eu gosto muito de carne vermelha, o Horse não gosta tanto. Ele sente que ele tem uma digestibilidade um pouco mais difícil da carne vermelha, então estou preparando o creme para ele. Vou fazer carne vermelha para mim. O arroz já está pronto aqui, arroz normal. Tem, olha, pega um pedacinho, não tem problema, ó. O meu aqui, ó. Tem bastante gente para pegar aqui. É isso. Hoje, tanto eu não sei se ele tá com uma dieta baixa hoje, mas hoje é minha dieta de cargo baixo. Treino de inferiores e dias sem treino, o meu cargo fica bem baixinho. Então agora eu vou ter 100 gramas de arroz, o que para alguns pode não ser pouco, mas eu peso 80 quilos, 1,76 m, então também não é muita coisa. Até porque nos dias que eu como muito, então eu tô comendo 3 dentes de arroz. Então é 3 vezes mais. Bastante. Bastante diferença. Quantas semanas lá? Agora 44 dias, 44 eu já tô contando por dia. Entendi. 44 dias pro show, então tá aí, né? É perto. Aí. Mas eu também tô numa condição que eu nunca estive antes, assim, com esse tempo, sabe? Normalmente, principalmente antes do profissional, eu fazia minhas preparações em 12 semanas. Então eu tô o quê? 6 semanas e meia e tipo, já tô muito mais perto do que eu costumo estar, assim. Entendi. E é isso que a gente espera, né? A cada preparação, que a gente esteja numa condição melhor, numa maturidade melhor, num volume legal. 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 E de dieta, tá variando, né? Um dia um pouco mais. Então tipo assim. Mas você já vem sentindo fome no dia? Já tô acordando no meio da noite com fome. Eu tô acordando com sensação de estômago, doendo, sabe? Já estou nessa fase. Mas são ossos do ofício. Daqui um pouquinho o estômago diminui, a gente vence essa guerra. E aí? E aí? Hora do rango. Hora do rango. Aí vai, né? Essa é qual a refeição do dia? Lala Chef. Lala Chef? A minha é a terceira. Terceira já. Minha é a segunda. E hoje você treina? Treino de braço. Pouco braço, né? Mas hoje é uma quantidade de caloria mais baixa, tá? Né? Meu carbo alto é segunda e terça. Eu treino segunda, quarta, terça-feira. Aí quarta, quinta e sexta é carbo médio, né? E sábado e domingo é um carbo mais baixo. No carbo médio, que é quarta, quinta e sexta, eu faço 4 refeições de 200 e 200, com a última só proteína e folhas. E 4 refeições de 200 e 200, né, arroz e frango, com a última de proteína, folhas e um pouco de azeite. E aí no dia de carbo baixo, eu faço as 2 últimas com só proteína e folhas. No carbo baixo você já sente também um pouquinho mais. Já, né? Sinto, já uma raiva, uma fúria. Uma fúria. Aí desse domingo eu falei pra ela, ó, esse domingo eu vou tirar o carbo de todas as refeições. Oxi! Do Neida. Só de raiva. Fiquei quebrado. Deixa quieto essa ideia. Fiquei quebrado, mas eu fiz. Foi bom. É? Deu pra fazer umas fotos? Não. Nem. Só pra ver se eu aguentava mesmo. Entendi. Tá interessante, né? Quanto tempo com Milos já, Horse? Já tô... A gente começou o trampo desde janeiro, né? Desde janeiro. Como é que tava, tipo assim... Eu falei pra ele, né? Falei, ah, esse domingo eu meti todas sem carbo só pra ver se eu aguentava. E a sofrência. E ele falou, você aguentou? Eu aguentei. Ele falou, ok. Que bom, mas vamos continuar no nosso planejamento. Da hora. Como é que tava a sua dieta antes, depois com ele? Você já conhecia o tipo de trabalho dele? Como é que foi? Cara, eu não imaginava como ele trampava, mas... foi muito bom, porque eu vim daquela levada que eu tava passando um sufoco, da tentativa de fazer a classic, né, passando fome nível Etiópia. Aí o trampo comigo casou muito, ele deu com muita informação, muito carbo, muita proteína também, rango pra caramba. A gente começou um off, eu comendo muito, TV, porque eu não conseguia mais comer. o tanto que ele tava mandando, né? E tal. Tanto que eu fiz um off sem comer PC nenhuma. Não, ele falava, ah, pode fazer uma refeição livre por semana. Mas eu não fazia porque não cabia. Ah, tava comendo demais, eu falava pra ela, cara, eu nem quero comer nada. Tô de boa. Tão cheio. Tô tão cheio. Aí a gente veio nessa levada, mudando pra fase do contest, diminuindo, né? Os dias que os carbos eram sempre altos, foi diminuindo. Então ele foi oscilando. Tal. Antes a gente tava com todo dia carbo alto, aí agora tá só com 2 dias carbo alto, 3 dias carbo médio. Pra sentir no físico. Exato, também, né? Exato. Entendi. E ele foi fazendo essa manipulação e tá dando muito certo. Tô segurando muito peso, tô em uma condição muito boa. Tô com 122 quilos hoje, em uma condição excelente pra 6 semanas e meia aí. Nossa, é demais, demais. Tô meio empolgado. E o que que ele fala? O que que ele tá animado? Não sei quantos quilos eu vou subir. Cara, ele fala que tá ansioso. Tá ansioso e a gente tem que trazer um conjunto, né? Pra atingir as expectativas de todo mundo aí. É. Esse é o nosso objetivo principal. Então, como já falamos várias vezes, tem dias de carbo baixo e dias de carbo alto. Carbo baixo, minhas calorias estão em 1.600, que é tipo o meu basal. E nos dias de carbo alto, 2.200. Já este aqui, que muda bastante o game. Muda bastante. Meus dias de carbo alto tem 4.500, aí os médios estão de 3.000. 2.800, aí os baixos ficam com 2.200. Nossa. Você chega a comer 2.200 então nos cargos baixos? É. Mas é o meu alto, tá vendo? O cargo baixo dele é o meu alto. Mas obviamente, né, a gente tem um parâmetro que ele é um cara muito mais pesado. Então automaticamente o corpo dele necessita de muito mais calorias para se manter. Então o basal dele é mais alto, o corpo dele só pra se manter vivo gasta muitas calorias. Fora o nitro de foguete. O espinafre. Vocês têm fácil mais ou menos, tipo, ah, refeição 1 eu como isso, 2 eu como... É que a sua dieta é específica, né? Sim. A minha é uma dieta que as pessoas costumam dizer que é uma dieta mais liberal, assim, porque eu tenho opções de carboidrato. Então ela me fala assim, olha... Eu tenho uma tabela referência e nessa tabela referência eu tenho porções equivalentes. Então 100 gramas de arroz é uma porção de carboidrato, que equivale a 120 de batata inglesa, que equivale a 40 de aveia. Então eu posso escolher. Em média as minhas refeições têm uma porção de carboidrato, uma porção de proteína, uma porção de vegetais. Nos dias de carbo alto aumenta bastante o meu carboidrato, então eu chego a comer 3 porções de carboidrato que dariam 300 de arroz. Mas em média são 4 refeições por dia, então não é muita coisa. Dia de carbo alto, 3 shakes de farinha de arroz, whey, um pouco de mel, e aí 4 refeições de 200 e 200. Aí nos dias de carbo médio, 4 refeições de 200 e 200, a última... Mais uma última de só 200 de proteína com folhas e um pouquinho de azeite. Nos dias de carbo baixo são 3 refeições de 200 e 200, mais 2 só de 200. Só vai variando a última. Exato. Tira o carbo daí. E é óbvio, né, que a gente precisa reforçar aqui que esse planejamento que eu estou falando é para mim, que o meu coach fez nessa preparação, não faço sempre igual, então cada caso é um caso, da Lala é um caso dela, sempre com acompanhamento. Para você não vai ser desse jeito, se for, não vai ser você que vai, só porque viu esse vídeo vai copiar. Então procura acompanhamento, faça tudo certinho para você poder evoluir da melhor maneira. Tamo junto? Fechou? Mais um vídeo pra nós. É isso, pessoal. Obrigado, hein? Vambora.